bom dia galera, bom dia amigos. Eu sou Oliveira do canal Oliveira nas Cidades e BRs. Dia 21 de agosto de 2024, 10 horas e 30 minutos em Brasília, 26 graus. Tempo seco, amigos, em Brasília, 124 dias sem chuva. E olha que o Cerrado Brasileiro do Centro-Oeste é muito seco. Hoje eu estou em Brasília, Distrito Federal, mais precisamente no plano piloto, região da 710, e já chegando ao parque da cidade. Chegando ao parque da cidade, já convido a você, amigo, a pegar essa carona. No Dia Nacional da Habitação, dia 21 de agosto, Dia Nacional da Habitação. Esse dia, amigos, muito cuidado nessa rotatória aqui, porque é complicado. Esse dia foi criado em 1964. Para homenagear o BNH, Banco Nacional de Habitação. Meu amigo, deixa aí um comentário, você que ficou devendo o Banco Nacional de Habitação. Quem não ficou devendo esse banco aí, também deixa aí seu comentário. Em 64 foi criado a lei do sistema financeiro habitacional, de habitação aí do BNH. Parque da Cidade. Se não me engano, é Parque Sarah Kubitschek. Já foi Parque Analídia, já foi Parque da Cidade. E aqui, meus amigos, inscritos e não inscritos, eu já estou chegando na divisa do Sudoeste com a Octogonal, passando no viaduto Luiz Carlos Botelho, engenheiro, que projetou esse viaduto. Essa região aqui é um canteiro de obras. Já chegando ao Sudoeste, Avenida das Jaqueiras. Vou fazer uma rotatória aqui e pegar a EPTG em direção a Taguatinga. Convidando aos amigos, inscritos e não inscritos, para me acompanhar nesse passeio por mais uma cidade do Distrito Federal. Aqui já peço uma ajuda aí de vocês. Inscreva-se no canal. Ative o sininho aí para receber as notificações de mais vídeos das cidades do DF. E ao inscrever-se, ative o sininho, amigo, não esqueça. Ah, também tem aquele velho comentário. Vale muito para nós o comentário, para podermos interagir e fazer amizade nas redes sociais, igual eu faço aí com os amigos Jonas gravando, Fábio Gomes na BR, que hoje está no Nordeste brasileiro. Saiu de São Bernardo dos Campos, São Paulo, a Santa Quitéria, no Ceará. Aqui eu já deixo e desejando uma boa viagem, e eu estou sempre de carona acompanhando. Aqui o meu abraço e boa viagem. Luiz Eduardo do canal lá de São Luís, o canal da rodagem. Nordesteada também. Tem bons vídeos da Paraíba e região. Mas eu peço a vocês que acompanhem Oliveira nas Cidades e BRs também, galera. Aqui eu já peço aquele like aí para caprichar, para eu ficar mais satisfeito e fazer mais vídeos para vocês do DF. Amigos, eu já saí da Setor de Edifícios Públicos Sul, mais uma sigla do Distrito Federal, 710, Edifício Via Brasil. Passei pelo Parque da Cidade e já estou na EPTG, um canteiro de obras. E aqui pedindo a vocês que acompanhem mais esse. Beleza? No Dia Nacional da Habitação. Quem tem a sua habitação, meus parabéns. Porque é uma luta que vale a pena. E você, amigo, que não tem ainda a sua residência, a sua habitação, pode lutar por ela, que vale a pena. Beleza? O vídeo vai ficar curto, mas é só para dar um salve aí para vocês numa quinta-feira, já véspera da sexta. Aqui eu já deixo aquele salve para todos, aquele abraço. Cristiano, Daniel, a Rose lá de Floripa e toda a galera que curte os vídeos. Deixa aí o seu comentário e eu deixo aquele abraço na EPTG. Já fiz vídeo aqui, então vou ficando por aqui, amigos. Valeu, um abraço.